Alô, Alfredo Júnior, tudo bem? Venho aqui falar um pouco daquilo que aconteceu neste final de semana diante do PSG, que foi a final. Eu sou mando essa mensagem, venho mandar essa mensagem para todos os moçambicanos, agradecer pela força. Tenho recebido várias mensagens, agradecer pela força que tem me dado e que foi um momento histórico para mim e continua a ser um momento histórico e para o clube também, que não conseguia ganhar essa taça há mais de 40 anos, 40 e tal anos, e está-se a vibrar muito aqui deste lado. Para mim vai ser um momento marcante da minha carreira, está a ser um momento marcante da minha carreira ter feito o gol que praticamente levou a equipa a vencer a taça. E venho aqui agradecer a todos que têm me dado força e o povo moçambicano, que neste momento da crise que estamos a passar e as dificuldades que estamos a passar com o que aconteceu na Beira e tudo mais, existiram pessoas que enviaram mensagens e vibraram comigo. Isso demonstra que Moçambique é um país unido e sempre será unido, e a darem força a um irmão que está a fazer boas coisas pelo mundo fora, nesse caso eu. E é de louvar a Deus e agradecer a todo mundo pelo apoio, pela força. E que também bati um outro recorde aqui, pessoal, né? Pessoal não, de um jornal aqui muito famoso de França, em que bateu o recorde de visualizações e eu fui a figura desse jornal. Para mim, um momento fantástico, um momento que vai ficar gravado na minha memória. E bom, aqui mando essa mensagem para agradecer Alfredo Júnior pela entrevista e pelo seu site Lance, que foi criado agora. Muito obrigado pela oportunidade e estamos juntos. Moçambique sempre a vencer. Obrigado.